Salve, salve, rapaziada, KaiQuizê para mais um vídeo no canal, certo? Se você é novo no canal, mano, seja bem-vindo, deixa seu like aí, pode crer, rapaziada. Se inscreva no canal no botão vermelho, mano, ativa o sininho e tamo junto, certo, rapa? Hoje eu tô trazendo aqui mais um episódio da nossa série, pode crer, rapa. E eu já tô vendo loucão, rapa. Hoje o vídeo vai ser com esse louco da cabeça aí, ó. Chama, Titanzona, rapaziada. Brasileirinha que fala? Limitada essa, hein, rapa? Ainda tá montada. Para aí, viado. Para aí, para aí. Ai. Ô, mano. Faz tempo que E aí, esses caras não Pupim? aparecem nos meus vídeos, rapa. Tem que Tá. postar aqui, tem que postar aqui. Ó, dá atenção. Motorzão de 160 que fala. A traseirona. E aí, meu Morsana. clipe? Fala aí, Jagunço. Qual Beleza? que é a fita? Vou mandar uns graus nessa Bora, pararoca? bora. Hoje eu vou na garupa, hein? Aí, rapa. E na Ave. garupa o zóio é a mesma fita. Mano, zoinho cagadudo. Olha o Para. servalzeira, rapa. Só Rapa, minhas motos tá ir. tudo lá em casa, certo? Eu vim aqui, ó, pra tá resolvendo uns BO. Aproveitei e dei um salve nesse louco pra mim buscar e também gravar um vídeo. Pode crer? Deixa eu montar na nave do bichão. Marcha no bideca. Monta, filho. Vai. E a oficina lá, cuzão? Tá Faz tempo. suave, hein? Tô conseguindo manter. Contratei mais dois malucos lá, tá firmão Opa, agora. encosto lá só pra montar minhas motos mesmo, viado. Eu tô cuidando mais nas finanças, né? Você cuida na É, parte da então. oficina. Parte da oficina lá, as peças, quem fica sou eu. Ô, Você mas fica você lá. viu uma motinha lá, só o chassi só? Então, mano, chegou um bode lá, mas ninguém falou nada. É minha, cara. Eu vou É montar sua? ela. Vou montar, parça. Ainda fiquei em dúvida. Eu falei, mano, será que o Kaique trouxe essa moto pra Vou montar? montar, eu comprei ela. Ela é um chassi de uma Titan 2008, parça. Fila da peste. Vou montar, você vai ver Bora como vai montar. ficar. Logo vai Deixa ficar ela feio. aparecer no caminho ali. Filazinha, Zóio. Nós pode estar encostando, hein, cuzão. Encostar naquela ladeirinha lá, vamos dar uns perto de onde eu morava. Pode pá. Segura, E hein. na garupa. Olha o filho da mãe. E na garupa o canidia é o alemão. Vamos aqui dar uma esticadinha na pista. Sem retrô, rapa. Dá Vai. atenção. Não vai chavear mais que tudo, tá ligado? Pode meter marcha no tubisteca. Neutrão. Neutrão que fala, Zosa. Na subida ainda, hein? Motinha dos Zosa tá filé. Tá ligado? Nossa oficina, rapa. Só encosta lá. Só encosta lá, mano. Abrimos de segunda a domingo. Cê é louco? Cê é louco, não? De segunda a sexta, rapaziada. No final de semana nós dá uns grau e forte. Chama, caralho. Videozão diferença. Diferença aí em cima. Agora que eu tô Gatchonix. Videozão diferenciado, rapa. Raiz que fala, né? O YouTube tá brecando meus vídeos demais, rapa. YouTube tá, ó. Mil 140 essa cliques. motinha. Segura as horas, que vai ser uma milhão, Bafe. hein? 100 por hora, Rafa. Chama, neutrão. Chama no corte. Melodia, num grau. Aí meu coração não aguenta, né, Mori? Chama, Rafa. Vou encostar na ladeirinha lá. Também vou dar uns grauzinhos na garupa dos Ozzy. Vamos ver se o Nossa, bichão toca. tem que ser na contra, hein? É louco. Motinha é sua, né, parça? Pode arrastar muito não. Já tá sem retrô. Dois moleque, mal break. Chave de esquadro. Chave Tá fora de pra. esquadro, nós. Essa aqui toma pau pra nova chola, hein? Filha da mãe, tomar nada. Toma não, né, Ah, você moleque? viu um vídeo lá que os caras gravou que a 99 lá igualzinha a sua, mano? Só que era motor de Ah, pode 160. pá, parecia a minha antigueira lá, né? E vê, mano, os caras mó break de Ah, viatura, até porra. no Instagram os caras tava. Cê é louco, mano. Parecia a minha mesmo, vermelha com a frente branca. Só que a minha tá toda vermelha agora e tá com motorzão. Agora motor de Bill Clip. Tá ligado, né, parça? Passar na frente da goma, mas como? E a gominha do zóio. Chama. Tô adapto. Manda, olha. Tá, porra, rapa, dá uma atenção. Ô, tá porra. Segura aí, zoinho. Otávio. Segura. Vamos parar ali no posto ali, rapa, com o cadelão de gasolina nesse bode do zoinho.
Já tem um carro aí já. Colocar. Ah, vou colocar 30. Deixa eu sacar daqui que já dura pra semana inteira. Pode pá. Aí, rapa. Agora o bagulho tá como? Abastecido. Se ele. Se os pude se encostar, é só fuga que conta. Né não, Zain? É só grau de quebrada e fuga nos homens. Então vai cair ali pra pista já pra mandar uns grauzão. Na pista que é da hora mandar uns graus, que você já perde liso, logo, né? A moto. É. É liso também. Nada aí, ó, com os carros aí. Que tem caminho até umas horas. Olha o guincho aí, Ariel, só espera. Mano. Manda. Se já deu... Quando eu peguei a horneteira, viado, eu já meti uma foguita. É? Uhum. Deu aquela chavada, deixei pique natalzão. Os caras falaram, vixe, é bode. Toma, filho. Cuidado aí com o cruzamento aí embaixo. Os alertão ligado. Segura, hein, Zoinho. Manda mandando, Linkeira. E aí, Linkeira? Como que eu faço pra tá adquirindo a rifa, mano? Tudo pela odd. Isso é uma milhão, hein? Teus braços. 100 e poucos por hora. Será que os meninos é ruim? Manda um grauzinho aí, Zain. Vou na garupa, hein? Deixa eu encostar a motinha aqui. Vai, vai. Se liga. Manda, manda mandando, Zain. Tá porra, ó. Garupeiro, hein, rapa. Deu trão? Dormiu. Ave. Gatei, toma. Aí você toma, hein. Vai, Linkeira! Vídeozão raiz, rapa, do jeito que o YouTube não gosta. Do jeito que o YouTube não gosta, fi, ó. Mandar um nesse decidão aqui que eu vou descendo o corte até lá embaixo. Vou cruzar os braços, hein, parça. Chama, rapa, com o braço cruzado. Toma, moena, bicha. Para aí, cuzão, vamos descer ele pra pista ali. No toque do bode. Vai lá, Linkeiras. Ixi, a buzina logo empiou. A buzina logo os outros, a moto aí. Soltei aqui. Mota. É, tá enganchando esse fio, vai. Só no cabo. Eita! Eita! As pãozinhas. Ai, doido. As pãozinhas de dois também tem. Pegar mó velô, hein, Zain? Vai, marcha. Filha da mãe, minha bichinha tá correndo demais, hein? Aí, Zain, vê se tá gravando aqui, tio. Cadê você? Ô! Vê se tá gravando aí. Tá. Vamos encostar ali de novo na pistinha. E essa pista é zoada aí, parceiro. Tem que ser a outra. A outra é a pá. Olha aqui a ruazinha do grau, rapaz. Vou ficar uma cotinha com essa moto qualquer dia, hein, rapaziada. Moela no grau. Tá ligado. Tem problema não, deixa a 99 comigo também. Ah, aquela. Eu empresto até a Hornet, parça, mas a 99 não. Pode ir, pode ser a Hornet, então melhor ainda pra moer. Olha, mano. Fica mais caro pra arrumar, né, mano? Fica mais caro, o Zain gosta assim, então, é? Agora que eu tô gatonix. Forneteira sem traseirona, sem nada, Zain. Será que é break? E aquele Santana lá, fora de esquadro? Ah, o Santana tá lá, hein? Logo menos eu vou lançar outra barcona, mas vai ser das novas, tá? Tô pra pegar um Fuscão zero bala também, filho. Só aguarda. Santana não tá como? Cada mês é um jogo de roda diferente. Filha da mãe. Ah, mas é tudo no rolo, parça. Tô com saudade das Orbital nele, hein, mano. As Orbitalzinhas vivia no bichão. Entendeu? Tem que colocar folha aero nele, caralho. Ah, igual os caras, né? Logo mesmo lançar outra barca, tipo, mas vai ser a barca das novas, né? Era um carrinho. Tomara que seja barca. Uma Hilux igual a da Polícia Militar. Olha, mano, tem dinheiro pra isso não, mano. Vamos dar uma esticadinha no bodão, Dariel. De dois, hein, rapaz? Tem 40. Aqui vai ser um de ladão. Amaciado esse motorzinho, pode meter marcha. Toma.
Ave. Ó, só na banguela. Tá, porra. Tudo pela ordem. As pãozinho. Vai, vai. Ó, coloquei a mão no chão, chave. Ave. Eu ia voltar na contramão, mas... manda só mais um grauzinho desse, rapaz, e encerrar o videozão. Videozão raiz esse, hein, Zoz? Faz cota. A motinha do já tá toda suja, já. Eu vou encostar lá na minha goma. Encostar na minha goma pra jogar água na bichona. Olha. De quarta? Tá ligado, mano. Isso aqui é foguete demais, parça. Eu falei pra rapaziada, Zoy, que eu levei o Santunão lá pra você dar uma fiadinha lá no carburador, pá. Leva lá pra né, dar um talentinho. Não, já levei, cuzão, aquela... ah, aquele dia lá eu pensei que você ia levar de novo. O bagulho ficou como? 220 fácil. Vai desmontar aquela... fácil desmontando, viado. A porta querendo sair, viado. Não! O carro tremendo todo, parecendo uma funerária. Ah, carro de funerário. Aí, rapaz, esse cara, mano, usando meu carro. Mas aí, rapaz, vou encerrar o vídeo por aqui. O canal dos Zoz vai estar na descrição. Passa lá e fala, Zoz, seu nome é Zoz. A motinha dele, rapaz. Deixa eu descer aqui pra mostrar mais. Tá suja. Pelo, bem nova, tá? E a Titanzona lá, rapaz, que nós tá montando, em breve sai, hein? Pode pá? É nóis, rapaz, tamo juntão, hein?